Hoje eu vou trollar minha irmã furando o colchão de ar enquanto ela dorme na piscina. Vem comigo e bora furar o colchão. Eita, galera, agora não tem mais volta. Vamos esperar o colchão murchar. E qual será que vai ser a reação da minha irmã quando ela afundar na piscina? O colchão já tá cheio de água, mas pensa numa menina que não acorda por nada. Já que a água não acordou ela, vamos dar uma balançada pra ver se ela acorda e vamos ver qual que vai ser a reação dela. Antes de ver qual vai ser a reação dela, inscreva-se no canal e deixa o like pra me dar uma força. Bom dia, Vi! Bom dia! Tava tirando o cochilinho! Tava tirando o cochilinho!